Fala aí o que nós estamos fazendo. Qual que é a primeira vez que você faz uma fogueira? No mato? Mas aquele palitinho que eu tava usando tava... É a primeira vez que você faz uma fogueira no mato? É, Tá legal? tá muito. O que mais você Fogão. pode dizer desse momento? Hein? Sei lá, eu amo. Sabia que quem mexe com fogo faz xixi na cama? Hein? Sai da fumaça, meu. Sai da fumaça, Luísa. Vem cá, senta do lado do pai, vai um pouquinho.